Então, hoje estou aqui com mais um vídeo para vocês. O vídeo de hoje é muito, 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 muito especial, porque hoje estou aqui para falar-vos de uma novidade. Eu achei simplesmente maravilhoso, assim, mesmo fantástico, uma notícia, assim, um apelo para vocês participarem numa coisa que eu achei super fantástica e com certeza todos os meus animais já estão a participar. Hoje estou aqui para falar-vos sobre o Jumbo Pet Club. Com certeza vai ser a melhor coisa que aconteceu aos vossos animais de estimação. Então vamos lá. Primeiro de tudo eu vou dizer-vos que nós estamos aqui no nosso cenário novo, tá? Agora por enquanto só tem este quadrozinho aqui, que é de um ursinho. Por enquanto só tem este, mas eu vou-te pôr mais quadros. Bom, então deixem em baixo também sugestões do que é que vocês acham que ficava bem aqui no meu cenário. Então vamos lá, eu vou esclarecer-vos melhor o que é isto do Jumbo Pet Club. Vai ser uma das melhores coisas que vocês vão ouvir hoje para os vossos animais. O Jumbo, como vocês já sabem, é um supermercado muito bom, muito grande, cá em vários sítios de Portugal. E agora eles criaram uma coisa que é o Jumbo Pet Club, que é um clube para animais com vida social. Isto é muito divertido e é muito bom também. E na verdade é que isto ajuda bastante. E há vários tópicos assim que convence vocês a participar neste Jumbo Pet Club e que com certeza vocês vão adorar e não se vão arrepender assim como eu não me arrependi. Então basta vocês acessarem ao site que vai aparecer aqui e vocês vão logo entrar no Jumbo Pet Club e basta vocês registarem o vosso animal de estimação. É muito simples, vocês só têm que dar o nome, a data de nascimento, o vosso nome, a vossa morada. E então é muito, muito, muito simples e isto traz muitos benefícios. Neste site, quando vocês se registram com o vosso animal de estimação, vocês têm acesso a muitos, muitos benefícios e coisas mesmo extraordinárias, não é? E que ajudam bastante. Por exemplo, vocês têm acesso a um veterinário online que vos ajuda quando vocês mais precisam. Basta vocês deixarem a pergunta lá, imaginem que vocês têm alguma emergência sobre algum animal ou se precisam de ajuda de alguma coisa, basta vocês escreverem lá que em pouco tempo vocês vão ter a resposta, uma resposta rápida e bem dada por uma equipa mesmo de veterinários. São mesmo veterinários que respondem e eu já testei e funciona às mil maravilhas. Vocês vão também ter acesso a site, assim, a páginas para vocês, se estão à procura de um namorado para o vosso animal. Estão lá vários perfis também, vocês vão ter acesso às últimas novidades no mundo animal, vão ter acesso a praticamente tudo o que tem de bom a se ver com os animais. E vocês podem participar com o animal que for, cão, gato, roedor, peixe, o que vocês quiserem, pássaro, e isso é muito bom, porque assim eles estão a mostrar que os animais de estimação não é só o cão e o gato. O Jumbo Pet Club abrange todo o tipo de animal. Isso é muito bom porque eu tenho um hamster, não é? A minha beleza, o meu Zezé. E eu fiquei muito contente quando eu soube que podia registar o meu Zezé. Foi uma das melhores coisas que eu fiz e o Zezé está muito feliz também. E quando vocês registram o vosso animal, eles mandam uma coisinha. Eles mandaram quando eu registrei o meu Zezé. Fiquei muito contente quando eu recebi. Eu vou mostrar aqui para vocês, para vos convencer a participar nesta plataforma que é então o Jumbo Pet Club. Este é o envelope e ele diz que o engraçado é que ele não se dirige a mim, ele dirige ao Zezé, ou seja, esta carta na verdade é do Zezé. Eu vou mostrar, olha, diz aqui Zezer Corte Real, diz mesmo aqui num balãozinho que fala: Zezer Corte Real, está na hora de acordares para a tua vida social. Cá atrás diz: eu quero que possa escolher ter a vida social. Então, abrindo o envelope, vem uma carta muito gira, muito simpática, uma carta de o Jumbo Pet Club dirige-se aos animais com todo o amor e simpatia e isso tudo. E olhem só, que coisa tão linda. Ahá! Eles mandam um cartão do vosso animal. É muito lindo, vocês não têm noção da felicidade que eu tive quando cheguei a casa e vi na caixa do correio esta carta, mas melhor ainda foi quando eles mandaram o cartão. É muito simples vocês fazerem o cartão e vocês é que escolhem a fotografia. É muito simples e é muito bom porque vocês é que escolhem a fotografia, a data de nascimento do vosso animal, o nome que querem que apareça no cartão. E é muito bom porque demora muito pouco tempo. E não vai pensando que este cartãozinho, olha, este aqui,
Não vai pensando que este cartão é só por entretenimento, é só por brincar. Não. Com este cartão vocês têm acesso a muitas, muitas, muitas promoções nas lojas Jumbos. Muitas promoções com produtos para animais. Portanto, as coisas do Zezé são praticamente todas compradas, desde que nós temos este cartão, são praticamente todas compradas no Jumbo, porque os produtos são bons e com este cartão nós temos acesso a muitas, muitas mesmo promoções. Então olha só o cartão do Zezé, que lindo. Ele é assim todo brilhante. Cá atrás também tem aqui coisinhas escritas. E diz: para animais com vida social, Jumbo Pet Club, Zezé cor de real, ano de nascimento 2016, género masculino. E é muito simples, vocês quando vão pagar as coisas ao Jumbo, ou perguntam lá na caixa se vocês têm cartão Jumbo Pet Club, ou vocês simplesmente dão, eles passam este código em barras e vocês começam a obter descontos. E eu agora vou ler aqui a cartinha rapidamente. Jumbo Pet Club, animais com vida social. Olá, Zezé cor de real. Estamos muito felizes por pertenceres ao Jumbo Pet Club. É com imensa alegria que te enviamos o cartão oficial de membro, que te dará acesso a benefícios exclusivos, nomeadamente a promoções e destaques nas lojas Jumbo e Jumbo Online. Ah, eu verdade, esqueci de dizer, este cartão também dá para usar através do Jumbo Online. E uma newsletter personalizada com as últimas notícias do mundo animal e outras informações úteis. Mas fica atento às novidades e passa a palavra aos teus amigos. Para mais informações, conta sempre connosco em... E o site vai aparecer agora cá em baixo, www.jumbopetclub.pt. O teu amigo quatro patas, Jumbão, presidente do Jumbo Pet Club. Ora, então eu estou dizendo que vale a pena mesmo vocês registarem os vossos animais. Eu fiquei muito contente, eu já registrei os meus outros animais, já registrei os meus gatos, já registrei os meus peixes. Se vocês quiserem que eu grave um videozinho a abrir a carta com o cartão deles, deixem em baixo nos comentários. E é isso, aqui depois também vem assim, as coisas que eu já disse ainda agora, que vocês podiam encontrar no site do Jumbo Pet Club, que é, por exemplo, uma equipa de veterinários online, informações sobre a tua raça e a dos teus amigos, um conjunto alargado de conselhos práticos e curiosidades, um mural de anúncios que pode ajudar a encontrar um par romântico, notícias e eventos sobre o mundo animal que te podem interessar e muitas outras coisas. Portanto, não se esqueçam de ir lá ao site e inscreverem o vosso animal. Vocês vão receber o vosso cartãozinho e a partir daí vai ser só benefícios. Olhem a fotografiazinha do Zezé, muito linda. Vocês é uma selfie que ele tirou, tá? Vocês é que escolhem a fotografia, é tudo muito engraçado mesmo. E foi isso, pessoal. Não se esqueçam de deixar o vosso gostei em baixo, se inscrever no canal e visitar as nossas redes sociais. Com certeza o Zezé vai aproveitar o seu cartão. Aliás, ele já começou a aproveitar, todas as comprinhas dele são feitas no Jumbo. E é isso. Não se esqueçam também então de visitar o site www.jumbopetclub.pt. Foi isso. Um grande beijo para vocês e tchau!